Boa tarde, meu nome é Diogo, sou fotógrafo do Quinto Andar. Vou mostrar para vocês esse apartamento na Avenida Miguel Filhas de Vasconcelos, 756, apartamento 173, torre 2. Aqui é a sala. Aqui a sacada. Vista da sacada. Que é o banheiro social. Que é o quarto suíte. Aqui tem uma sacadinha no quarto. E aqui é o banheiro da suíte. Cozinha. E área de serviço.